monte de filhos pra brigar pela herança. Precisa de confiança, amor e muito cuidado. Cuida bem da companheira pra não ter que ser chamado pelo juiz de direito e pela lei do delegado. E se não pagar a pensão, dorme na delegacia. Às vezes o cabra confia de gostar de mais de três. Tem que as tratar direitinho e a meninada que fez, que é pra não ser arrastado pra se lascar no xadrez. Sofre mais do que o rego. Tem que trabalhar dobrado, é não faltar no emprego. Na rua ele não tem carro e em casa não tem sossego. Às vezes perde o emprego, fica nesse vai e vem. A de casa tem ciúme e a de fora tem também. Ele quase doido e liso e no bolso nenhum vintém. Os filhos que ele tem e o direito ninguém tasca. Quando um filho se aborrece, quando uma mulher se rasca, a lei Maria da Penha de vez em quando lhe dá. Às vezes o cabra se rasga no carinho que a nega faz. E um bujão pra muitas casas tem vezes que falta gás. E se ele receber um chifre não é difícil demais. Chorando atrás quando ele vai para o serviço, tem uma mulher ou outra lhe cobrando o compromisso. Precisa ser sem noção pra se acostumar com isso. A de casa no serviço tem vezes que ele investiga, a de fora roga praga, mas a outra também. Eita, que coisa bonita a apresentação dessa dupla, o aplauso de vocês. Eu digo, eu nunca queria viver uma situação dessa. E pra quem tá vivendo, fazer o quê, como diz o ditado? Vamos agora, o Morte em 7. A minha vontade é ver meu sonho realizado. Vou repetir. A minha vontade é ver meu sonho realizado. E o aplauso de vocês, a Edivaldo Zuzu e Heleno de Oliveira. Filhos lá de casa com a sua genitora, minha filha professora, meu caçula advogado e o meu maior no estado com emprego pra viver. A minha vontade é ver meu sonho realizado. Libriando.
Meu sonho é ver ainda um presidente marroado pra mandar capar tarado e dar pra o cachorro comer. E a minha vontade é ver meu sonho realizar. Empregos a mais de 1000 queriam ver na República e a nossa saúde pública ser a melhor do Brasil. Um hospital infantil totalmente organizado, um câncer bem equipado com doutor pra atender. A minha vontade é ver meu sonho realizar. Meu sonho é propriedade para criar animais, para plantar cereais pra toda a comunidade. Mas minha vontade é ver meu sonho real. Meu sonho todo momento que chega o juízo brilha. Tenho uma casa na ilha sendo boa 100%. Ainda um apartamento bom e imobiliado, com móveis pra todo lado e não tem nem pra me mexer. Minha vontade é ver meu sonho realizado. Meu sonho é banho de pica nas águas da cachoeira, descer na escorregadeira pra onde a piscina fica, casar com viúva rica, de dinheiro, terra e gado, e não falar do finado para não me aborrecer. E a minha vontade é ver meu sonho realizar. Eu que sonho a vida inteira por um prefeito na cidade e o rol da honestidade da política brasileira, para não ver roubalheira, senador nem deputado, um Brasil bem governado pelos homens do poder. A minha vontade é ver meu sonho realizar. Sertão e visitar todo aprisco, tomar banho no São Francisco, comer muito peixe assado, de manhã juntar o gado, puxar o leite e beber. E a minha vontade é ver meu sonho realizar. Todo trecho em Pernambuco seja bem organizado, que caminho esburacado não dá pra chofé correr. A minha vontade é ver meu sonho realizado. Meu sonho deste menino é cavalo bom de carga, é um potro manga larga e uma égua campolino, com sela e cabresto fino pra mim andar escranchado, dando um grito no cercado pro gado me obedecer. E a minha vontade é ver meu sonho real. Eu que sou hoje um dos pais que os olhos espalham brilhos, eu queria ver meus filhos, todos eles com cartaz. Para os festivais chamados, cantar demais e vencer. A minha vontade é ver meu sonho realizar. Um lindo poeta e um aplauso de vocês, Heleno de Oliveira e Edivaldo Zuzu. E a nossa festa continua, continua e continua agora com Mote 10. Nunca houve na nossa humanidade um maior do que eu na profissão. Vou repetir. Nunca houve na nossa humanidade um maior do que eu na profissão. 5 minutos, a dupla canta um Mote 10 e um aplauso de vocês.
de Oliveira. Tarcínio também, Pedro Bandeira e o Vanildo, que é o campeão. Moacy, Laurentino, Sebastião, Louro, Branco, Nezinho, de Andrade. Nunca houve na nossa humanidade um maior do que eu na profissão. Quando eu boto a viola no meu peito, sinto o corpo todinho estremecer e uma voz do oculto me dizer: por favor, filho meu, faça bem feito, que o Deus que te fez é mais perfeito que o céu, que o mar, do que o chão. E esse prêmio que eu boto em tua mão é um brinde da tua qualidade, e nunca houve em toda humanidade cantador mais fino que eu na profissão. Os vates escrevem pra cantar, eu garanto fazer tudo na hora. Eu assombro os poetas lá de fora e tem poeta daqui da região. Tem mais medo de mim do que do cão e ainda fica rotando a autoridade. Nunca houve na nossa humanidade um maior do que eu na profissão. A viola tem sido meu escudo, ou melhor, minha de defesa, que me ajuda a ajudar a natureza, e é por isso que eu não mudei nem mudo. Cada livro que eu leio é mestre mudo, que não fala, mas me mostra a lição. E quando o livro se encontra em minha mão, é um anjo ensinando-me a verdade, que nunca houve em toda a humanidade um maior do que eu na provisão. Seu repente pra mim não tem valor, a canção é que é interessante. Que você na canção é um gigante, no repente pra mim é um anão. E se rasgar seu caderno de canção, dê-nos 30 da sua qualidade. Nunca houve na nossa humanidade um maior do que eu na profissão. Tarcínio, de Dima e Lorival não subiram no nosso pedestal, se ajoelharam no pedestal primeiro. De Milagre, Barbalha e Juazeiro, os bandeiras assombravam o sertão, com Caldete, Manuel, com Pedro e João, mas perderam pra mim na qualidade, e nunca houve em toda humanidade cantador melhor que eu na provisão. São grandes, mas seu clube canto bem de novembro para outubro, de janeiro, de fevereiro a maio. Tem poeta cantando algum balaio, sobe igual a um fogo ou um balão. E quando é de improviso, cai no chão como folha que chega a tempestade. Nunca houve na nossa humanidade um maior do que eu na profissão. Certa criatura que eu falasse do povo de Israel, de José, de Jacó e de Joel. Era grande profeta de cultura, mas pra mim o maior da escritura, sem dúvida nenhuma, é Abraão. Que foi pai de uma grande geração, como estrela no céu da santidade, e nunca houve em toda a humanidade da profissão. O maior do que eu não vi nascendo, isso é devagar ou na carreira, o coitado de Heleno do Oliveira.
Oliveira tem problemas em tudo, já dizendo. Suas pernas aí tão tremendo, já parece que está é com cesão. O colega precisa de caixão, falta grana, eu lhe faço caridade. Nunca houve na nossa humanidade um maior do que eu na profissão. Samaria, Hebron e Nazaré, de Jesus, de Maria e de José, e de lá fui pra Meca e pra Medina, que fica entre o Japão e a China, e é mais perto da China que o Japão. Nos seus tempos tentei botar a mão, e só botei quando deram liberdade, e nunca houve em toda a humanidade cantador como eu na profissão. Eu sou espinho, conto as pedras que tem no seu caminho, quanto os ciscos que existem no seu chão. Passa as pedras da minha condução, você nunca contou nem a metade. Nunca houve na nossa humanidade um maior do que eu na profissão. Resolvi estudar astronomia de estrela, planetas e cometas. Descobri que na cauda dos cometas só tem pedra, poeira e energia. E outra coisa também que eu não sabia, e é que Marte é maior do que Plutão. O seu solo tem água e tem carvão, mas pra nós não possui utilidade. E nunca houve em toda a humanidade cantador como eu na profissão. Que tem na Argentina, a muralha que existe lá na China, e as serras que tem no Paquistão, a remota que existe no Japão, e as casinhas que existem em Trindade. E nunca houve na nossa humanidade um maior do que eu na profissão. E é por isso que um dia eu fui à lua, de tutina, chapéu e de alforge. E ao entrar eu encontrei com São Jorge, que vinha com a lança na mão, pra meter na garganta do dragão. Quem não sabe o que é a divindade, e nunca houve em toda a humanidade cantador como eu na provisão. Passados, e Helena apanhou lá em Machado, Feira Nova em Pombos lá em Glória. Apanhou na cidade de Vitória, tá aqui no cacete no Baião. De acordo minha avaliação, você é insistente de verdade. Nunca houve na nossa humanidade um maior do que eu na profissão. Um lindo abraço de vocês, a Edivaldo Zuzu e a...